Enem Digital 2020, Caderno Azul, questão 97. Uma questão interessante, porque o cara faz um texto voltado para pilha, constituição do ano, do cátodo, e no final, cara, ele te surpreende, fazendo uma pergunta sobre processo de separação de mistura. Fica ligado na questão, que é muito maneiro. Eu estou de volta, então, para a gente bater um papo sobre essa questão 97 do Enem. Antes de mais nada, eu te convido a considerar se inscrever aqui no canal Química com Arte. Conheça o portfólio, conheça toda a retórica de vídeo que tem aqui, que você vai se encantar. Um curso completo de Química grátis para você, feito com o maior carinho. Tem um manda aí na descrição, dá uma lida, você vai se amarrar, mas eu não vou ficar falando disso não, porque, brother, eu estou aqui para resolver essa questão. Se liga no texto. Enem 2... Buzina na minha bala, buzina na minha bala. Impressionante isso, velho. Ainda bem que meu astral tá lá em cima, velho. Eu não ligo pra essas paradas tudo, não. Enem 2020 Digital, Caderno Azul, questão 97. Se liga na questão. As populares pilhas zinco-carbono, alcalinas e de Leclanché são compostas por um invólucro externo de aço, liga de ferro-carbono, um ânodo de zinco metálico, um cátodo de grafito e um eletrólito de MnO2 mais NH4Cl ou KOH, contido em uma massa úmida com carbono chamada pasta eletrolítica. Os processos de reciclagem geralmente propostos para essas pilhas usadas têm como ponto de partida a moagem, trituração. Na sequência, uma das etapas é a separação do aço presente no invólucro externo dos demais componentes. Que processo aplicado à pilha moída permite obter essa separação? Aquilo que eu te falo sempre, ler o texto do Enem com muita atenção, com meta-leitura. Eu estou consciente do que eu estou lendo e estou entendendo. E para que ele fale em aço. O Enem adora falar em aço, pedra, sabão e mármore. São três coisas que você precisa saber a constituição. Aqui, ele te deu cola. Ele fala que o aço é uma liga contendo ferro e carbono. Ele deu essa dica. Em geral, não faz. Outras questões do Enem, ele cobrou o aço, uma do aço doce, que é uma de estequiometria de 2014, se não me engano. Vou subir essa questão aí. E, cara, ele deixa só a ideia de aço. Você tem que saber que aço é composto, na maioria de seu percentual, por ferro. E o mármore, ou pedra-sabão, ele pega questões de aleijadinho, fala da corrosão do mármore, do cimento Portland. Ele fala assim, né? O mármore é carbonato de cálcio. Tá bem? Deixa eu escrever isso num cantinho aqui, porque sempre vale a pena deixar isso registrado. Então, gente, ó, o aço, quando ele se refere a aço, ele se refere a uma liga que é constituída em sua grande base percentual pelo elemento químico ferro. E quando ele fala em mármore, ou pedra-sabão, ou até mesmo cimento, ele está se referindo a uma matéria-prima que é composta basicamente de carbonato de cálcio, CaCO3. Se você não souber isso, dança. Nesse texto, ele foi fofinho. Por quê? Porque ele diz que o ferro, que o aço é constituído, é uma liga de ferro e carbono. Mas depois, no final do texto, ele não fala mais em ferro e carbono. Você já esqueceu, você tem um texto longo, ele fala só a separação do aço. Ou seja, ele quer separar o ferro, a liga ferro-carbono, sobretudo o ferro que está no invólucro da pilha, dos demais componentes. Cara, e ele então propõe alguns métodos de separação. Eu podia dar o gabarito direto, você ia matar direto, mas isso não vai adiantar nada para você, porque pode cair um outro processo desse, em um outro Enem da vida que está para chegar aí. O que que eu vou fazer? Em cada alternativa, eu vou falar um pouquinho sobre aquele processo, para ir te fazendo uma revisão, né? Vai que numa outra prova cai o outro, sacou? Gabarito você tem aos montes aí. E eu tenho certeza, é por isso que você está aqui no canal Química com Arte. A gente não está a fim de resolver questão em 10 segundos. E sim, fazer uma revisão, que às vezes você está, sabe, deslocado daquele conteúdo, não lembra. E meu objetivo é esse, né, gente? Facilitar. Então, se liga só. Na letra A, que é falsa, ele quer saber o seguinte: se o processo pode ser uma catação manual, gente. Repara, a liga é uma liga de aço.
Ela tem ferro e carbono. Vou te mostrar uma liga de aço rapidinho. Aguenta aí, deixa eu te mostrar alguma coisa. Olha, isso aqui tem uma liga. O aço, em geral, é percentual de carbono alto. E pode ter outros elementos químicos. Cara, como é que eu vou separar o ferro dos outros componentes aqui? Por catação, eu não tenho como. A mesma coisa nesse anel, gente. Olha. Nesse anel aqui, eu tenho uma liga de ouro e cobre. Eu não tenho como separar o ouro e o cobre daqui por catação. Catação é um processo de separação para mistura heterogênea. Estamos diante de uma mistura homogênea. Você não consegue fazer catação. A catação é bem aplicada como? Ah, você quer, comprou feijão. Aí o feijão vem com umas pedrinhas do processo de industrialização dele. Você quer tirar as pedrinhas, você faz catação. Tira para lá, tira para cá. Ah, mas aí está com piolho. Você acha no meio do cabelo do masei lá, você pega o piolho e, pô, já tive tanto piolho, gente, quando era criança. Então, não dá para ser catação. Eletroíma, perfect. Toda vez que você tiver dentro de um componente, uma mistura, gente, você tiver o ferro, o ímã é o melhor processo para separar isso. Para separar os elementos ferro, cobalto e níquel, feconi, feio, não consegue ninguém, sacou? Se esses caras estiverem misturados com alguma coisa, você quer separar aquele componente? Eletroíma. Ou somente alguns vão chamar de ímã, processo chamado de imantação. Aquele que usa o ímã para separar os componentes da mistura. Então, se você tem assim, ferro e tem enxofre, você separa o ferro passando o ímã simplesmente, sacou? Se você tem cobalto numa mistura e ele tem outros elementos, você usa o ímã. Esses elementos feconi são paramagnéticos. Se liga que eles colam na porta da geladeira aquele ferro. Ímã na porta da geladeira. Mas eles não colam numa janela de alumínio, por exemplo, porque o alumínio não é paramagnético, então não vai ter essa atração como se fosse um ímã, sacou? Bem, bacana. Calcinação em forno. Calcinação, gente, é o processo de queima. Você vai queimar alguma coisa. Se você pegar a pilha e queimar tudo, na verdade você vai destruir, é um processo químico destrutivo. Você não vai conseguir separar com vida útil o teu ferro, o teu metal. Se um carro, por exemplo, pega fogo, ele tem a sua estrutura, a sua granulometria do ferro, da liga ferro que tiver lá, toda deteriorada, toda desorganizada. E não vale a pena mais comprar aquele metal. Falso. Fracionamento por densidade. Gente, repara que o fracionamento por densidade é outro processo de separação de misturas heterogêneas. Por exemplo, você tem dois líquidos, ou um sólido em um líquido. Vou dar dois exemplos disso. Água e óleo. Esse processo, você vai ter que esperar descer. Separar por densidade nada mais é do que decantação. Processo de separação de mistura heterogênea. É a mesma coisa se eu tenho água, coloco um pouco de água e coloco areia aqui. Misturo, fica uma lama. Se eu esperar descer, a areia que é mais densa vai separar-se da água. Processo de mistura heterogênea. Mas nós temos uma liga, uma mistura homogênea. Isso aqui, então, gente, é podre, é falso. A outra, dissolução do eletrólito em água. Se liga, quem é o eletrólito? O eletrólito, gente, é o MnO2, óxido de manganês 4, cloreto de amônio e KOH, bases. Ele, então, fala em dissolver o eletrólito. Tudo bem, esses caras até são solúveis. Por quê? Porque, ó, esse aqui é um óxido ácido, esse aqui é um sal de hidrólise ácida, e esse aqui é uma base, todos com alto grau de ionização. O problema é que a pilha toda não é feita só disso. A pilha ainda tem o catodo de grafita, que é apolar e não é solúvel em água, sacou? E o zinco carbono, que são os constituintes do metal, da liga metálica, que também não são solúveis em água. Você não vai conseguir separar a mistura. Isso aqui é falso. Se liga, pessoal. Processos de separação sempre têm caído no Enem. E o cara coloca com nomes que você não está muito acostumado. Você viu como é que ele falou ali, processo de separação por densidade? Podia ter falado o quê? Decantação. Mas ele dá uma confundida sempre. Fique esperto. Se você tem dúvida nesse assunto, eu vou subir um card aí para você sobre esse processo, sobre os processos de separação de mistura, e para você ficar esperto sobre isso. Eu nem volto, meio boto uma estranha, tipo separação por arraste de vapor, umas paradas que você não está acostumado.
Mas que aqui no canal Química com Arte, a gente já está acostumadíssimo a fazer isso para te ajudar. E cara, eu curti a questão. Se você curtiu também, eu te convido a se inscrever no canal Química com Arte. Por quê? Porque, cara, é o canal que tem química com mais arte da internet para você. É uma mistura de meme, alegria, vídeo, música, sons, gifs, sabe? Tu vai curtir. E assim, aqui no canal eu coloco vídeo novo toda segunda, quarta e sexta, sempre às 18 horas, religiosamente, pontualmente. Apareceu uma prova extra? Eu venho aqui resolver pra você. Você teve uma dúvida no canal? Eu venho aqui pra te ajudar. Cara, o canal é muito maneiro, hein? Fora isso, tem o Manda Aí. O Manda Aí é um link que tá na descrição dos vídeos do canal. Você clica nele. Ele te leva para minha plataforma, professormazei.com, grátis. Tudo grátis. Eu aqui não tenho interesse em cobrar nada, porque eu tenho que devolver isso para a sociedade. Eu estudei em escola grátis, eu tenho que devolver isso para vocês estudarem grátis também. O Manda Aí é um curso completo de química, gente. Mas é assim, eu não coloco texto, que eu acho texto, você já está saturado de ler, entendeu? Não é nem que eu acho assim, texto é uma coisa insuportavelmente chata, mas eu já li os textos. E eu estou aqui para facilitar para você, velho. Então se liga só. Cara, o Manda Aí, eu vou botar um título. Processo e separação de mistura. Aí eu boto um link de uma videoaula do Mazei. Eletroquímica, um link de uma videoaula do Mazei. E isso com todos os assuntos. Você fica com um curso completo, cheio de astral, cheio de arte, cheio de química com arte. Então o que você está esperando? Se inscreve, aciona as notificações para ficar sabendo tudo que está rolando aqui. Isso vai te ajudar. Se você puder compartilhar, tá ligado? WhatsApp, Instagram, Regram, Telegram, Mazeigram, o que você quiser. Compartilha, porque isso dá uma moral pro canal, ajuda teus colegas e a gente acaba sendo feliz. Eu te vejo na próxima, valeu, até lá.